um mês da prisão de Lula e os planos políticos do PT, na entrevista do dia com Maria Lídia Flandoli. Entrevisto o médico Alexandre Padilha, que foi ministro da coordenação política de Lula e ministro da saúde no governo Dilma. Hoje, Alexandre Padilha é vice-presidente do PT. Muito obrigada por estar conosco. Boa noite. Padilha, eu começo com uma questão delicada, que foi a delação premiada de um ex-secretário de obras do governo Sérgio Cabral no Rio de Janeiro, em que ele faz uma denúncia importante, grave, a seu respeito. Ele disse que pagou propinas a Alexandre Padilha, é uma quantia mensal, cerca de uns 300 mil reais por mês. E na época em que o senhor era subchefe lá na Secretaria das Relações Institucionais no governo Lula, e que era um setor dedicado às demandas estaduais. Eu quero ouvi-lo sobre isso. Alexandre Padilha recebeu propina? Lógico que não, né, Maria Lídia? Você me conhece. Aliás, não é a primeira vez que eu venho num programa como o seu e solta uma notícia como essa, ou alguma nota. Não, essa é a primeira vez. Mas você lembra que há 4 anos atrás eu era candidato a governador, surgiram várias coisas também, 4 anos, né? E em 4 anos ninguém, não teve nenhum tipo de investigação, porque tão absurda que eram vazações ou delações. Já falaram que eu sou dono de laboratório, já falaram que eu recebi a propina. Ou seja, as pessoas colocam as pessoas presas, fazem uma lista de delações, colocam o nome das pessoas, né? Essa notícia sai a nota, ninguém me procura, ninguém procura a mim, saber o outro lado. Ou seja, vão. E sempre tem relação quando é período de eleição. É interessante, toda vez que chega próximo da eleição, começa a sair notas como essa. Esse homem é seu inimigo pessoal? Por que que uma pessoa que está tão gravemente envolvida na justiça, numa delação premiada, em que ele perderá com isso, porque ele possivelmente será condenado e ele perde as vantagens da delação premiada, ficou louco? Não, eu não tenho a menor ideia qual é a motivação, nem sei se existe a delação, porque a delação, não tem delação homologada, não tem relatório de delação, que tem uma notinha de uma revista, né, que solta a nota do jeito que está, não tem delação, não tem informação nenhuma. Aliás, há 4 anos atrás... Quer dizer que a revista Veja pode ter inventado isso? Eu não sei. Eu já vi várias coisas sobre revistas que saem, que um jornalista pega a informação, coloca já. Eu já recebi 4 manchetes uma vez, quando era candidato na campanha de governo do Estado de São Paulo, sobre possíveis envolvimentos, que nenhum deles, nem a Polícia Federal, foi investigar depois, porque viu que não fazia nenhum sentido. Então, é muito ruim, inclusive, eu acho, essa prática, de parte, inclusive, da imprensa, de parte, provavelmente, de setores do judiciário, da própria polícia, né, que ficam vazando pedaços de delação, que a gente nem sabe se tem a delação ou não, e colocando o nome das pessoas, né? Eu sou professor universitário, médico, é disso que eu vivo, é disso que eu trabalho. Fui ministro por um período, mas antes disso sou médico, sou professor universitário, dou aula, né, até hoje para os meus alunos, tá certo? É disso que eu vivo, é disso que sustenta a minha família. Então, é absurdo. Agora, é muito interessante. Tem uma eleição por aí, sou vice-presidente nacional do PT, tem várias pessoas que querem que eu seja candidato a deputado federal, você inclusive sabe disso porque eu abri essa informação no seu programa na última vez que vim aqui, e as pessoas ficam soltando notas, né? Ok. Bom, olha, é meu dever perguntar, fiz a pergunta e agradeço muito a sua resposta e as explicações. E acho que é seu dever mesmo, okay. Como também deveria ser o dever de quem coloca essa matéria, né? Agora, vamos colocar ao a matéria político. sem perguntar para as pessoas. Bom, a começar dessa questão, quer dizer que Alexandre Padilha será sim candidato a deputado federal nessa eleição? Essa é uma discussão que vários companheiros e companheiras estão fazendo. Eu realmente posso te dizer que estou muito motivado, porque como médico, como alguém que sempre lutou pela saúde, vendo o que está acontecendo na Câmara dos Deputados Federais, se eu perguntar para quem está nos assistindo, quem é o deputado ou a deputada que defende a saúde pública hoje. Essa semana tem uma votação muito grave de quererem autorizar que se possa registrar agrotóxicos no país.
dispensando a avaliação da Anvisa. Bom, mas que então é quem faz é isso. A avaliação sobre o impacto antes da saúde. Sua, então não vamos fazer campanha agora. Eu só respondendo a sua pergunta. Alexandre Padilha, só perguntando a sua pergunta. Então me diga o seguinte, será candidato? Isso é certo? Estou discutindo com as pessoas, com o meu partido, tem período de pré-campanha ainda, mas estou muito motivado a ser. Mas tem um lado ser, intrigante, sabe o que é? O PT tem dito reiteradamente que eleição sem Lula é fraude. Alexandre Padilha vai participar de uma fraude? Não, nós vamos participar da disputa eleitoral porque o Lula será nosso candidato. O Lula tem, nós temos medidas judiciais em recurso, o Lula será o nosso candidato, o PT reafirmou a candidatura do Lula, nós vamos candidatura até o fim. E quero dizer claramente, não é o PT que, mesmo com as pessoas falando, vai retirar a candidatura do Lula. Se alguém quiser impedir que Lula seja candidato, que impeça e depois cumpra a responsabilidade disso. De estar retirando do direito de ser candidato um homem que é inocente, que tem recursos sendo apresentados, que condenaram sem qualquer tipo de prova, e que tem direito a ser candidato e será registrado. Em agosto o PT vai registrar a candidatura do Lula. Que será aceito ou não. Que poderá ser, como qualquer não outro. É, claro. Como qualquer não, outro do, não, dos outros certo. Candidatos. Não, todos mas quando os diz outros. Será candidato, aí nós estamos no plano da intenção e da decisão de partido e dele. Agora, a questão do registro é um aspecto formal e que tem um lado, será aceito ou não. Gilmar Mendes, o ministro do Supremo Tribunal Federal, disse recentemente que Lula é inelegível por causa da lei ficha limpa. Isso que o ministro falou não tem o menor fundamento? Na mesma semana, tanto o Gilmar Mendes quanto o próprio Fux, que preside o TSE, disse que liminares podem garantir a candidatura do Lula. Então isso vai ser avaliado pelo TSE. O TSE, quando for avaliar, vai ter que se justificar sobre isso, não só sobre o Lula, sobre as outras candidaturas. Como é que se explica que se queira impedir a candidatura do Lula e tem vários políticos que não tem notinha, delação, tem caixa de dinheiro, tem conta no exterior, tem gravação deles falando sobre práticas criminosas e está se deixando ser candidato, não são condenados, seus processos não andam na mesma velocidade. Então, esse debate a justiça vai ter que fazer, a sociedade brasileira vai fazer. Por isso que o PT vai manter a candidatura do Lula, por considerá-lo ele um homem inocente, tem recursos, tanto em relação à liberdade do presidente Lula, quanto o recurso do direito dele ser candidato, nós vamos até o final com eles. Ok. Agora, o senhor tem medo da delação premiada de Antônio Palocci, que foi tão importante no governo Lula, no governo Dilma, e que tinha uma relação assim tão próxima do ex-presidente Lula? Ele pode complicar não só a vida de Lula, que tem vários processos aí para responder, mas a de outras lideranças do PT? Vocês estão com medo do Palocci? Muito pelo contrário, até porque a delação, e aí sim a delação da parte da delação que já fez, são situações absolutamente fantasiosas, absurdas. Isso o povo está percebendo, Maria Lídia. Eu ando na rua, vim do meu trabalho para cá de ônibus, converso com as pessoas param para perguntar e falam sobre isso. O que as pessoas estão percebendo? Existe um tratamento seletivo. Se é do PT, se é petista, tem um tipo de tratamento, tem uma velocidade no seu processo, tem uma condenação sem provas, quando é de outros partidos, mas não. Mas isso não era no passado? Porque é interessante observar agora que pessoas de políticos de diversos partidos aí estão enfrentando a justiça. Aécio Neves é um bom exemplo. O próprio Geraldo Alckmin está tendo aí a sua dificuldade, foi para o Tribunal Eleitoral, o caso dele, mas está tendo que dar explicações. Eu sei, mas a situação do Alckmin é uma grande prova de como a justiça é seletiva, Quando é com Alckmin, vem para o Tribunal Eleitoral, não para o Tribunal Criminal. Para as pessoas saberem, entender o que está se falando, ou seja, estão tentando enquadrar os crimes cometidos pelos tucanos aqui em São Paulo como crime eleitoral. Quando é com Lula, nem proprietário do apartamento tem, não tem chave, nunca dormiu lá, enquadraram como crime penal de corrupção e fazem uma prisão absurda como essa. Aliás, hoje completa 30 dias da prisão arbitrária do presidente Lula. Nesses 30 dias, a juíza não permitiu que um médico pudesse visitar o presidente Lula até hoje. Um senhor que tem mais de 30 anos de idade, tem hipertensão, teve um câncer, se previne em relação a diabetes, ou seja, e os outros presos que estão no mesmo lugar têm tratamento diferente. Até dentro da Polícia Federal em Curitiba tem tratamento seletivo diferente e discriminatório em relação ao presidente Lula. Agora a última questão, e eu vejo, o senhor fala com convicção, o senhor acredita em
né, e tem, por isso mesmo, fala com força de argumento. Porém, eu vejo que no PT não existe uma unidade de pensamento. Um petista importante, Jacques Wagner, ele falou com muita clareza que o PT tem que ter abertura, tem que pensar em alternativa. Aquele plano B, que é tão negado pelas principais lideranças, aqui mesmo no Jornal da Gazeta, ele foi defendido por Jacques Wagner e alianças, inclusive, devem ser estudadas com outros partidos. Eu quero saber, o PT está rachado? Muito pelo contrário. A sua fala sobre o Jacques Wagner é uma demonstração que o PT tem liberdade de pensamento. Acho que é importante... Mas isso está fora de questão. Não, o que eu estou falando não. O que ele fala é a revelação de que o PT está rachado? Não, pelo contrário. Há diferentes opiniões lá, diferentes da sua? Não, primeiro que é muito bom ter várias opiniões, mas o que o Jacques Wagner fala é exatamente a minha. O que ele falou? Vamos deixar bem claro o que ele fala. É o seguinte, nesse momento, nós reafirmamos a candidatura do presidente Lula. Se cometerem uma violência de retirada da candidatura do presidente Lula pela justiça, o PT vai discutir, junto com o Lula, qual que é a alternativa em relação a isso. Até lá, Maria Lídia, eu sou absolutamente defensor que o PT converse com todos os partidos de centro-esquerda, com todas as candidaturas que estão postas, inclusive, porque a gente tem programas em comum, precisamos discutir uma estratégia comum. Eu vou trabalhar para que todos esses partidos estejam unidos numa candidatura única. Na minha defesa, vai ser sempre em torno da candidatura do presidente Lula e vamos discutir com as suas forças políticas. Certo. Terminou o nosso tempo. Que pena. Pena. Porque o assunto iria longe. Uma boa noite, muito obrigada. Boa noite.